fazer barulho na sua bicicleta usando latinha, é isso mesmo. Então vamos embora pro vídeo. Bom, gente, primeira coisa, você tem que achar, né, uma latinha. Vou pegar essa daqui mesmo. Uma latinha velha, pode ser de refri também. Segundo passo, amasse ela muito bem. Calma aí que eu vou lá pegar meu chinelo que eu tô sem. Pronto, gente, fui pegar meu chinelo aqui. Vamos continuar. Você vai estar pegando a latinha, né? No caso, aqui, eu não amassei ela ainda, eu amassei com a mão. Aí você vem amassar ela. Pode amassar bem. Pronto, você tem que deixar ela assim, ó. O ossinho toda amassadona. E você vai estar colocando aonde? Aqui, ó. Só que eu descobri uma coisa, que essa bichinha aqui, ela é muito pequena. Então vou ter que dar uma dobradiça aqui no freio. E com a mão não tem jeito, né? Então eu vou arrumar aqui e volto com vocês. Ficou assim, ó. Agora vamos testar? Vamos pegar ela aqui. Tá fazendo barulho já. Aí, ó. Deu certinho. Mas tem que ser uma mais grossa. Porque essa daqui não tão fina assim. Ai, antes que eu caia. Então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado.